E eu acho que o toque principal foi da Dmitrieva. Sim, além dela fazer a falta corporal, ela utiliza da área, que não pode, cometendo essa infração. 7 metros não convertido, Mendonça perdeu. Perde o tiro de 7 metros, Mendonça. A Argentina recupera a bola na sequência. 26-25, ainda o placar, com 15 minutos deste segundo tempo. Vamos chegando à metade do segundo tempo. A Rússia comete aí uma sequência de erros, o que não é muito comum, né, da gente ver. E a Argentina está aproveitando. Poderia até estar aproveitando mais e poderia ter virado esse placar já.